outro lugar. Velocidade agora, salva. Recupera lá no meio. Parou, sai. Vai. Vai. Velocidade. Recupera no meio pra dar um tempinho. Velocidade. Força, velocidade. Aqui. Aí, vai. Boa. Vamos lá, João. Pega passando o cone aqui. Trava no meio. Saiu. Aí, ó. Uma. Boa. Boa. Bora no skipzinho, todo mundo junto. Bora no skipzinho, bem-vindo. Bem-vindo. Aquece bem, coordena. Volta puxando o calcanhar. Volta puxando o calcanhar. Bora. Bora em ver. Contra mim, Leão. Por favor, um jaguatinho. Contra mim, facão. Ok. Gol. Gol lá atrás. Chuta bem lá atrás, bem-vindo. Por favor, só. Hoje vai ter que trabalhar. Vai pegando o trabalho. Isso. Vai dando dinâmica. A picha. Bora. Picha lá. Da frente, sempre da frente. Dá pra, dá pra. Caio. Kevin. Abre o corpo. Vem, Pedro. Opa, passador aí, ó. Bora, gente. Pega o trabalho, pega o trabalho. Bora. Vem, aí já vira. Acelera o nosso jogo. Bora. Boa. Boa. Escolhe com qualidade. Boa. Sai do marcador. Acelera o jogo. Vai. Vou jurar com a bola aqui, cara. Boa, garoto. Meu pé. Bora. Passe bom. Raciocina rápido. Raciocina rápido. Acelera o jogo. Acelera a bola. Passe de jogo. Isso. Passe de jogo. Acelera o jogo! Já está vindo outra bola atrás! Joga! Olha ali, mano! Boa, escorou, passa reto! Bora! Boa! Passe bom lá! Isso! Boa, Freitas! Excelente! Vai! Ficha! Pode jogar! Boa! Escorou ali, mas nada jogou não! Ativa. Isso, ok. Retorna lá. De frente pro Gabriel. Ok. Ativa. Forte. Mudou a direção. A primeira. Ok. Última. Bora. Grata. Muda o comportamento agora! Joga,